Oi, gente, tudo bem? Hoje é terça-feira, tô começando mais um vlog aqui no canal. Tá chovendo, como vocês viram. Uma chuvinha bem gostosa, chuva assim da tarde. Não tá fraca não, até que tá forte. Ontem choveu também e hoje tá chovendo de novo. O que eu gosto, né? Porque às vezes fica muito abafado aqui, então uma chuvinha é sempre bom. Eu tava aqui lavando louça do almoço, pia tá limpa, tudo organizadinho aqui na cozinha. Só que eu precisava aspirar e passar pano na casa. Só que o Felipe tá em reunião, então eu não vou fazer barulho, né? O aspirador faz bastante barulho. Então eu vou esperar, depois que ele sair da reunião eu faço isso. E aí eu resolvi passar um pouco de roupas, que tem roupas ali pra eu passar, que faz um tempo que eu não passo. Então eu vou aproveitar essa chuvinha, esse tempinho mais fresquinho, e vou passar roupas. O Luz tá ali na casinha, na casinha, na caminha dela lá. Toda vez que eu filmo ela, ela aparece. Ela vem. Cadê o meu bebê? Ah, tá espreguiçando. Entendi, entendi. Oi, bebezinha. Eita, coisa magotosa. Wish that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet, wish that I could make you see how you fit me perfectly. And I fall for you. We've been through it all. You're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me. Story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly. Gente, minha bateria da câmera acabou mais cedo enquanto eu gravava pra vocês. Mas ó, voltei agora na hora do jantar. A gente vai jantar arroz integral, farofa. Aqui tem linguiça. Aqui tem uma saladinha. O Felipe já tá ali comendo. Lulu está aqui embaixo da gente, ó como ela fica. E a gente vai assistir Netflix enquanto come. Hoje não vamos jantar na mesa, vamos jantar aqui mesmo, no sofá. And I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. Gente, voltei. Não reparem que eu tô meio descabelada, porque eu fui fazer exercício já, tomei café, fui fazer exercício e agora eu vou fazer o almoço. Tem uma louça aqui na pia, que é a louça do jantar de ontem, que a gente não lavou. Mas eu vou fazer o almoço, a gente come e depois eu lavo essa loucinha que tá aqui. Já separei aqui o que eu vou usar no almoço de hoje. Eu vou fazer um macarrão com almôndegas, só que eu vou fazer almôndegas de peito de peru, ó. Esse daqui é carne moída de peru. Eu achei super legal, encontrei no Sam's Club e eu comprei pra fazer almôndegas de peito de peru. Você pode fazer de frango também, né? Mas eu achei super diferente, porque eu nunca tinha visto, assim, carne de peru, assim, moída, sabe? Pra vender nos mercados. Vou temperar com tempero caseiro, pimenta do reino, sal, só isso mesmo. Depois eu vou grelhar elas, né? E aí eu coloco no molho junto com o macarrão. Então vai ficar muito gostoso. Fácil, rápido, prático. Só isso mesmo que eu vou fazer pra hoje. The one who understands.
through it all. You're the one who understands. Pós-almoço, gente, o macarrão tava bom, mas agora essa pia aqui tá assustadora. Ah, eu coloquei uma colherzinha de farinha de trigo na almôndega pra reter um pouquinho do líquido, sabe? Ela ficar no formatinho mais certinho, ela não desmanchar. Então eu coloquei só uma colherzinha de farinha. Ali está meu fogão sujo, que eu preciso limpar. Isso tudo aqui de louça. Vou colocar o que der pra colocar na máquina e o que não der, vou lavar na mão. E vamos lá, né? Continuar o dia. Pia limpa, gente, lavei tudo. A louça ainda tá aqui, né, lavando, mas ó, olha o tanto de panelas que eu lavei. Aí limpei aqui o fogão também. E agora eu vou cuidar de mim, né, que eu mereço tomar um banho. Voltei da academia, nem tomei banho ainda, então agora eu vou lá cuidar de mim. Gente, tava aqui tomando um chazinho. Parecia café, né? Mas era chá. Assim, dessa luz, aí fica essa luz acesa e a dali. Que essa daqui, quando acende, fica tão, tão claro. O Felipe tá se arrumando, porque ele vai pra academia agora. Que horas são, amor? Você vai às 7, né? E a Luna tava pedindo comida. Ela fica super concentrada pedindo comida. A mamãe vai dar comida, tá bom? Ó lá, dá comida pra ela, porque aí quando o Felipe voltar, ele leva ela pra passear. Ela fazer as necessidades dela. Amor, a ração da Luna tá acabando. Já pediu a outra, já pediu a outra. Vamos papar, filha? Come aqui. Vem. A mãe vai colocar água também. Tá lá no finalzinho a água. Dá tchau, papai, Luna. Tchau, papai. Depois você vai me levar pra passear, né? Ela acha que ela vai junto. Albiba. Ele vai voltar, Luna. E ele leva você e leva o lixo, né? Mas se foi o papai e mamãe. Maybe I could have seen it all coming. That I wouldn't grow wiser for each day. Am I the only one lost in translation? Where nothing makes sense anymore.
Felipe voltou da academia, já levou a luz, tá aqui. E agora eu vou levar o lixo. Esse daqui é reciclável e aquele ali é, não é reciclável. Conseguindo, amor? É ruim. Esse saco é ruim. Enquanto o Felipe tava lá na academia, gente, eu aspirei a casa e coloquei uma roupinha ali, ó, no varal, que eu tinha lavado. Agora o Felipe já tomou banho, já tá de pijama e a gente vai jantar o que sobrou do almoço. Então eu nem preciso fazer janta, a gente vai comer mesmo o que sobrou. Só tava passando um hidratante aqui no rosto, aí também fui cutucar uns negócios aqui, ó, na testa. Quem nunca, né? A gente não se aguenta. Mas chegou a hora do dia que eu mais gosto, que eu fico esperando o dia todo. Agora já são quase 10 da noite, mas finalmente minha hora chegou. Coloco aqui esse... não é um umidificador, né? Como que é o nome disso? Agora eu não sei. Escrevam aí o nome disso. Ele não sai vaporzinho, então não umidifica nada. Ele só, se você coloca só o óleo essencial, é o difusor, acho que é isso, um difusor. Pego uma garrafinha de água, deixo aqui do meu lado e pego o meu livro e coloco a minha leitura em dia. Eu tô lendo esse livro aqui, que é o terceiro e último de uma série de livros que eu tô lendo. É uma trilogia. Esse daqui se chama 10 Coisas Que Eu Amo em Você. O nome da trilogia é Bevelstock e é da Julia Quinn. E eu amo a Julia Quinn, inclusive. É uma das minhas autoras favoritas. Eu já tirei uma foto com ela porque ela fez sessão de autógrafos aqui em São Paulo e eu tenho foto com a Julia Quinn. Se eu achar minha foto com a Julia Quinn, eu vou colocar aqui, ó, pra vocês verem. Eu tô amando essa série. Tudo que a Julia Quinn escreve é maravilhoso. Mas o primeiro livro da série foi o que eu mais gostei, gente, assim, apaixonante. Eu li muito rápido, o livro é maravilhoso. Então se você estiver aí procurando alguma leitura pra fazer e não souber o que ler, pode ler essa série que é boa. Mas se você nunca leu Julia Quinn ou nunca leu romance de época na sua vida, você não sabe o que você tá perdendo, eu sugiro você começar pela série Os Bridgertons. Vou escrever o nome aqui na tela porque é pra você não esquecer. Inclusive essa série vai virar série do Netflix. Os livros foram adaptados, são 8 livros na série e os livros foram adaptados pra se tornar uma série de TV. Legal, né? Gente, não vejo a hora de sair. Ela vai estrear dia 25 de dezembro, bem no Natal. E eu tô louca, assim, pra assistir, porque parece que vai ser muito, muito legal. Vou até reler os livros em breve. Em breve, deixa eu só chegar mais perto, que aí eu vou reler o livro pra não perder nada, né? Pra estar por dentro de tudo. Enfim, é isso. Vou ler agora meu livro. Se você gosta que eu fale mais sobre leituras aqui no canal, eu não falo muito, confesso, porque não sei se todo mundo gosta. Lá no Instagram eu costumo falar mais e sempre que eu começo uma leitura nova eu mostro por lá e tal. Mas se vocês quiserem ouvir mais a respeito disso, deixa aqui embaixo nos comentários que aí eu posso falar pra vocês, tá bom? É isso, vou lá ler.